you quoted a writer whose name I'm forgetting from Mozambique, to Glenn Greenwald, who said, when the people are afraid, they elect monsters to protect them. And I want to know two things about this. One, I know, of course, we need a program, policy, intellectual program, but what is, are there like spiritual or emotional qualities a leader needs to help take the people out of fear, have some sense of hope? And if I may, is Bernie Sanders that kind of leader? Será que Bernie Sanders seria esse tipo de líder? Olha, eu não tive o privilégio de conhecer o Sanders pessoalmente. Eu conheço através de imprensa, conheço através de pessoas que estiveram com ele, conheço através das falas dele de solidariedade a mim. Ele conversou com um companheiro do PT, conversou com um companheiro Fernando Haddad. A impressão que eu tenho é a melhor possível. E a impressão da última campanha que ele fez, ou seja, que embora ele não tenha conseguido passar a primária do Partido Democrata, ele fez uma campanha muito empolgante para a juventude e com um discurso para os Estados Unidos muito esquerdista, né? Porque eu durante mais de 20 anos fiquei procurando se encontrava alguém de esquerda num bar americano e não encontrava. Então, quando surge um cara como o Sanders, é uma novidade extraordinária, é uma esperança saber que você tem dentro do Senado alguém, sabe, com uma certa idade, acho que da minha idade já, com pensamento forte. E eu acho isso importante porque, sabe, um país que tem o tamanho da economia americana é um país que pode melhorar muito a qualidade de vida do seu povo se preocupar menos com guerra, se preocupar menos em gastar dinheiro com as Forças Armadas e gastar dinheiro com espionagem e guardadeira. Poderia utilizar um pouco desse dinheiro para melhorar a vida do povo pobre dos Estados Unidos, que também mora mal, que também tem problema de saúde. Sabe, eu sonho, sabe, se o Sanders ganhasse as eleições, a gente poderia sonhar, mesmo sabendo que um presidente americano terá por detrás dele, sabe, toda uma máquina armamentista poderosa que, sabe, às vezes dificulta a ação democrática do presidente. Eu acho que governar um país, você só governa corretamente se você tiver definido na tua cabeça para quem que você quer ser governo, para quem que você quer governar e qual é o teu lado. Na nossa passagem pelo planeta Terra, a gente tem lado. A verdade é que o rico não precisa do Estado, mas ele se apodera do Estado. Muitas vezes ele faz o papel do próprio Estado. Então, um governante, eu sempre dizia que um governante, para aprender a governar, ele tem que olhar como é que uma mãe faz para cuidar dos seus filhos. Uma mãe, se ela tiver 10 filhos, ela vai gostar de todos em igualdade de condições. Mas se tiver um debilitado, mais fraco, é para aquele que ela vai dar o segundo bife. É para aquele que ela vai dar a segunda mamadeira. É para aquele que ela vai pegar no colo para fazer ele dormir. Não é para os que estão bem. O papel do Estado é esse, é governar para quem precisa do Estado. Quem é que precisa do Estado? É o povo trabalhador, é o povo pobre. E aqueles que sequer têm trabalho. Então, eu sou um homem que fico muito triste porque eu tinha muito orgulho de saber que a nossa política de inclusão social tinha conseguido acabar com o mapa da fome nesse país. Sabe, eu tenho muito orgulho de que a ONU reconheceu que o Brasil tinha saído do mapa da fome. E hoje, o que está acontecendo? O Brasil voltou para o mapa da fome. Aquela cidade, aquele lugar em Pernambuco, o Braia conhece, Brasília Teimosa, que nós acabamos com as palafitas
que nós colocamos uma rua bonita, a praia ficou bonita, voltou a ter palafita outra vez. Ou seja, a quantidade de pessoas que dormem na rua desse país, eu não via mais criança pedindo esmola no Brasil. Eu não via, não conseguia ver criança pedindo esmola. Agora as crianças voltaram a pedir esmola. As crianças estão embaixo das pontes. Um país rico como o Brasil não tem sentido. E a revista Forbes publica a lista dos 20 homens mais ricos do Brasil. Eu sinceramente, não. As pessoas dizem que eu estou radical, não estou radical. Eu estou mais humano. Eu aprendi na cadeia a ser mais humano. Eu refleti mais. Eu medi, sabe, meus 70 anos de vida para poder saber que eu preciso lutar mais, eu preciso brigar mais. Sabe, eu preciso... Você não pode aceitar a ideia que a elite brasileira não aceita o crescimento econômico do mais pobre. Não aceita que o pobre tenha direito à saúde, à educação, à água, à escola. Tudo aquilo que é elementar. Eles não aceitam que o pobre tenha. Então, eu não estou mais radical, Brian. Eu estou com muito mais consciência política. E por isso que eu quero brigar muito mais. Ah, mas o Lula vai voltar, o Lula saiu da cadeia nervoso, o Lula saiu da cadeia, ele quer polarizar. Eu quero polarizar mesmo. Eu quero fazer um debate ideológico mais a fundo. Sabe, eu quero que as pessoas saibam que não existe nenhum, sabe, ensinamento que a pessoa tem que ficar 3 dias sem comer. Não existe nenhum ensinamento que a pessoa possa levantar de manhã e não ter um copo de leite e um pão para dar para o seu filho, num país rico como esse. Então é por isso que eu pareço que estou mais nervoso, pareço que estou radical, mas não estou. Eu sou um homem que eu gosto de conversar, gosto de negociar, aprendi a fazer política negociando, mas eu não quero ser mais enganado. E quero fazer com que o povo brasileiro levante a cabeça. Levante a cabeça. Sabe, o cara que está trabalhando no Uber, sabe, ele tem que saber que ele merece uma coisa melhor do que o Uber. O cara que está entregando pizza de bicicleta, ele tem que saber que ele merece uma coisa melhor. O cidadão que está dormindo na calçada, ele tem que saber que ele não precisa dormir na calçada. O Estado tem obrigação com ele. Senão, para que Estado? Então é assim, meu caro Daniel, que eu termino agradecendo a entrevista. É sempre muito difícil, porque eu não falo inglês e você não fala português. Mas eu acho que quando a gente fala a verdade, a gente fala um pouco com a alma e com os olhos, e eu acho que as pessoas percebem. Eu sou, a minha crença popular, eu aprendi com a minha mãe. Toda vez que você estiver conversando com um ser humano, olhe nos olhos dele. Porque a verdade não é dita pela boca, a verdade é dita pelos olhos. You just watched a Michael Brooks Show video. Subscribe to get them all. Why wouldn't you? Don't be foolish. Click subscribe below and become a patron as well. Patreon.com/TMBS. Thanks, everybody.